Hoje nós vamos apresentar um projeto de som ambiente e telemetria desenvolvido para uma vinícola localizada em São Gonçalo, Sapucaí, Minas Gerais. Nesse projeto nós instalamos um sistema multiroom digital de 6 zonas de áudio, permitindo que você toque a mesma música em todos os ambientes ou diferentes músicas em diferentes ambientes ao mesmo tempo. Nesse projeto tivemos a oportunidade de instalar todas as Smart TVs, são 22 no total, distribuídas tanto nos chalés como nas áreas de visitação. E no final ainda instalamos um sistema de telemetria para desligamento automático de bomba d'água e também um sistema de software starter, que permite o acionamento gradual do motor, aumentando assim a sua vida útil e também evitando picos de energia.